Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus, espero que com vocês também. Sejam todos bem-vindos ao canal para mais um bate-papo. E depois de algum tempo sem gravar, hoje eu apareci aqui porque eu estou em dívida com vocês. Continuo aí na contenção dos gastos com perfumes, mas infelizmente, né, de vez em quando a gente não resiste e eu acabei adquirindo um perfume com o Neo, né, esse ano. E já tá quase na metade do frasco e eu não consegui vir aqui mostrar para você. Já deve ter uns 2 meses que eu adquiri esse perfume, mais ou menos. E quando eu gosto do perfume, eu acabo usando, né, mais vezes. E é um perfume, gente, que eu quero mostrar para vocês, que é um perfume que é para usar no dia a dia. É um perfume cremoso, fresco, delicioso. E como eu sempre digo, né, sem delongas, vamos logo. Falar que perfume é esse, que é o My Name. Gente, esse perfume aqui, ele tá sem tampa porque ele é um tester. Nossa, eu achei maravilhosa a tampa, a embalagem, mas como tava num precinho muito bom, eu resolvi adquirir, né, o My Name Tester. Gente, que perfume agradável, que perfume tranquilo, que perfume bom. Na minha humilde opinião, como eu sempre digo para vocês, né, eu não sou especialista, eu não sou perfumista, né? Você que tá chegando aqui agora, meu nome é Sinara Carmo, e esse é o meu cantinho de compartilhar com as amigas aqui, com os amigos, a minha coleção de perfumes, a minha opinião sobre perfumes. E mesmo não sendo, né, uma especialista, eu me ouso, né, a falar alguma coisa que dá aqui a minha opinião sobre os perfumes. E esse aqui é um perfume que é bastante favorável para a gente estar usando no dia a dia. Ele tem nas notas de saída heliotrópio, violeta branca. As notas de coração são lilás, almíscar e calas. E no fundo ele tem uma baunilha e um âmbar. Mas embora a gente tenha baunilha, não é um perfume nada doce. É um perfume cremoso, é um perfume confortável, aquele perfume que dá a sensação de banho tomado, de refrescância. Não é um perfume que eu diria de mulherão, aquele perfume que chega chegando, não. É aquele perfume que é confortável tanto para quem usa, quanto para quem está sentindo, né? Quem está próximo à pessoa que está usando. É um perfume que deixa você muito cheirosa, é sofisticado. Na minha opinião, é um perfume sofisticado, é um perfume confortável, que nada doce, é o cheirinho mesmo das flores, aquele cheirinho, aquele floral delicado, aquele floral confortável, muito confortável, que dá mesmo aquela sensação, sabe, de aconchego, de perfume confortável mesmo. Então, assim, se você não conhece, vale a pena você conhecer. Né? Eu não digo para você comprar um frasco, mas pelo menos um decante para você conhecer. É uma opção maravilhosa os decantes, né? Porque a gente consegue conhecer vários perfumes. E se você não gostar, tá tudo bem, usa rápido ali, acabou. Mas consegue atender, né? A gente atender a nossa curiosidade. Eu continuo aí na saga, comprando o mínimo de perfumes possível, né? Mas às vezes a gente não consegue. E quero saber de vocês aí, como é que tem sido aí a vida de vocês? Tem conseguido segurar a onda na compra dos perfumes? Ou estão consumindo bastante? Eu vejo aí muitas pessoas aí se sentindo um pouco culpadas, né, por isso. Mas eu acho que é importante a gente rever a situação e mudar, né, de postura enquanto estivermos nos sentindo incomodados, como foi o meu caso. Mas de vez em quando a gente acaba adquirindo um ou outro perfume, né, que não dá para passar batido. E esse aqui foi uma ótima escolha para usar no dia a dia. Não acho que seja um perfume bom para noite, não, gente. Eu prefiro um pouco mais de presença num perfume de noite. É bom para usar no trabalho, para o dia a dia, para a rotina, né? De uma mulher elegante, que quer se sentir cheirosa, que quer sentir com cheiro sofisticado, de limpeza, de banho tomado, de frescor floral, delicado. Então, eu indico o My Name da Trussardi. É uma pena que o meu esteja sem tampa. Eu fico numa maior gastura, mas infelizmente é o que tem, né? Então fiquem todos com Deus, ó. Beijos para todos, uma ótima semana. Como sempre, vídeo rápido, né, para estar aqui falando com vocês.
E vejo vocês no próximo vídeo.